Fala aí, meu amigo e minha amiga. Vamos para mais uma moleca do ramo do petróleo? Então, hoje nós vamos falar sobre o pagamento né, do PPP, né, que, deu, que destravou, e sobre as negociações, as conversas que tendo junto com a empresa. É, caso você ainda não é inscrito no canal, deixe-se de inscrever no canal, aquele negócio todo, compartilhar com os coleguinhas lá, aí da, do Sistema Petrobras, somente a vocês de cabelos também. Deixa aqui também um abraço muito apertado para a turma aí, especialmente a dois colegas que é, compraram para mim um, um para mim é né, um sistema de microfone. Você vai ver um pouquinho de diferença da boia pô alto nível, melhorou bastante o áudio. A voz é a mesma, né? Mas tá com Está cara rachada, mas melhorou bem a captação de áudio. Então deixa aqui o registro e quem com certeza estão ouvindo e assistindo o vídeo vão saber. É, com, é, de quem se trata, né? Então vamos lá, pessoal. Essa semana, né? Essa semana de, de fevereiro, início de fevereiro, a empresa é, enviou um, uma mensagem, né? um e-mail né, para os petores e petorias, tanto a Petrobras como também tá Transpeto cedido, é né, sobre o calendário de pagamento do PPP a partir de 3 de fevereiro. Mas eu queria passar para vocês um pouquinho né, em relação como é que está ocorrendo até é, agora. O que ocorreu no passado, né, já em 2019, que foi a proteção do PPP, os motivos e tal. né, E não tem correr até esse ano, como é que está isso desenrolar. É, é importante compreendermos esse histórico, até para poder entendermos né, por que houve essa diferença de pagamento né, de alguns... É, petroleiros e p receberam, outros não. Então é extremamente importante a geração. isso e também para que possamos também cobrar a empresa, cobrar a gestão né? e também pra, com, a, com, a, com a nossa participação nos sindicatos né? também fortalecer também essa, esse, essa, essa disputa, né? vamos dizer assim. Mas vamos lá. Em 2019 foi implantado o PPP. O que seria o PPP? Vou pegar aqui minha colinha aqui, porque o Cláudio também tem suas. Dificuldades, né? Então, o PPP, né? Que seria programa de prêmio por performance, é um nome bonito, né? Que de performance não tem nada. Nós entendemos essa forma porque era não é nada transparente. Mas por que surgiu o PPP, a empresa em 2018, né? E, e 2019 tardou o máximo que pôde as negociações da PLR porque, por força de lei a participação de lucros e resultados, ela tem que ser negociada com os trabalhadores e a empresa se negou a fazer isso, né? Nós sabemos os motivos, né? Que na verdade ela queria ter o domínio desse pagamento é, variável e na PLR ela não, ela não tem um, um domínio completo, por quê? Porque ela tem que negociar com os trabalhadores, ela tem que deixar as, as claras as metas, os, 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 os objetivos e também a apuração também é um, é um modelo bem mais transparente, né? Vamos dizer assim. Não é perfeito, nós sabemos, porque quando você está em uma negociação, você conseguir chegar em um acordo, é, ambas as partes acabam tendo que ceder. Porém, é uma negociação, não é uma questão unilateral, não é uma, uma, algo imposto. Né? Mas a imprensa forçou a barra e implantou o PPP em 2019 os sindicatos sempre questionou em relação a, a isso porque é, é, a empresa se negava a negociar a PLR e dessa forma ela queria justificar a, a, a manutenção do PPP e em 2020, né? A FUP e seus sindicatos entraram com a ação coletiva trabalhista questionando isso. Né. No primeiro momento a, a, houve uma aqui primeiro aqui no estado do Rio de Janeiro houve uma perda na primeira instância, porém Ano passado houve uma vitória, lá, lá na oitava turma, aqui no Tribunal Regional do Trabalho, aqui no estado do Rio de Janeiro, onde a decisão né, acolheu né, o pedido da, da, da FUP, forçou a suspensão de realização de qualquer pagamento, até estou lendo aqui para poder não me perder, pagamentos referentes ao programa a todos os seus empregados, incluindo o presidente, diretores, gerentes executivos e demais cargos de indicação. A decisão tribunal ainda não transitou em julgado, está né? tá, tá ainda em processo ainda e aguarda julgamento dos recursos da Petrobras, que ocorreu os embargos, né, julgamento esse ano, agora em 2023. Por causa disso que houve né, essas essa pagamento e os motivos são esses, né, porque a, a turma né, do TRT entendeu que, poxa, é, a empresa que se negou a negociar a PLR, se você negociado gostar da PLR, né, o reglamento da PLR, não tem que ter o PPP. E ela estava nesse, nesse joguinho. Então, acolheu, né, na verdade, as argumentações da FUP e seus sindicatos. Esse ano, é, houve alguns, alguns embargos. O jurídico da FUP deve emitir uma nota aí por esses dias, ainda está sendo ainda redigido isso aí, para poder explicar como, o que ocorreu esse ano para poder a, a empresa agendar o pagamento dia 3 de fevereiro. É importante deixar claro que eu estou vendo boatos ainda, né, dos grupos Zap que os sindicatos que não querem que a empresa pague os valores. Não, não é essa a questão. A questão é que o sindicato quer que esses valores sejam pagos através de um acordo de Participação de luxo e resultado. Aliás, esse acordo iniciou a renegociação final do ano passado e foi proposto pelos sindicatos um calendário de reuniões que está para esticar ainda esse ano, em 2023. Não é à toa que na reunião com o presidente interino da Petrobras, né, o Prats, também na carta que foi entregue ao Prat, tem um item lá que é sobre a na verdade, né, do PPP, né, para o colocar e colocar a regra do PLR como pagamento dos valores variáveis. E nas negociações também que houve já no final do ano passado. A FUP solicitou que os valores bloqueados do PPP por causa dessa ação judicial sejam colocados dentro do pagamento da PLR. Então, isso tudo também está sendo conversado e negociado junto à empresa. É importante, por isso é extremamente importante. Que nós, petores e petroleiros, independente que sindicato que nós estejamos filiados, eu no meu caso sou filiado ao cintp é que participemos né, dessas assembleias virtuais, das, das das assembleias e das setoriais, que debatem sobre esse tema. Precisamos ouvir, precisamos discutir, precisamos expor nossas opiniões em relação ao andamento dessa, dessa discussão. O que é extremamente importante, pessoal, é que valorizemos, é, que empoderemos, tudo que é acordo coletivo, por quê? Tudo que é unilateral, isso é problemático, isso traz problemas para aquele que não está na mesa. Quando você pega algo e fecha um acordo, acordo coletivo de trabalho, acordo de reglamento PLR, acordo intramuros, acordo é, de desembarque, isso quer dizer o quê? Que os trabalhadores e a empresa. Sentar numa mesa e negociaram um acordo para que ambos possam seguir. Isso é extremamente importante, isso é extremamente valoroso. Mas para isso precisamos nos movimentar, para isso nós precisamos encarar que é extremamente importante fortalecer os nossos sindicatos. Deixo aqui para fechar o um vídeo também. Um abração, até a próxima!